dia, pessoal! Sou Luiz da Contei Soluções Imobiliárias. Hoje eu vim apresentar para vocês esse ótimo imóvel. Pessoal, dá uma olhada que apartamento bacana. Apartamento está cru ainda, pessoal. Dá para deixar do jeitinho que vocês sempre sonharam. Apartamento aqui com a localização bacana. Bem espaçoso, bem aconchegante. Temos a área de serviços aqui ao lado. Em seguida aqui temos a parte da cozinha. Cozinha aqui bacana. Apartamento aqui bem iluminado, pessoal, bem arejado. O preço também está bem acessível. Então não perca essa oportunidade. Top, hein? Temos a parte da varanda aqui fora também. Varanda espaçosa. A luz está atrapalhando um pouquinho, mas de boa, gente. Ó, porta galpão. Vou estar disponibilizando a foto aqui da vista. Parte da sala aqui, ó. Ok. Aqui no corredor, pessoal, do lado direito já temos o primeiro quarto. Quarto aqui bem aconchegante. As janelas já são novas, pessoal. Com persiana incluso. Show, hein? De frente, pessoal, temos o banheiro. Bacana. O banheiro tá do jeito que foi entregue também. Aqui temos já o segundo quarto. Bacana, hein? Bom, pessoal, e é isso. Não se esqueçam de inscrever no nosso canal. E para mais informações, entre em nosso site e agende uma visita conosco. E estaremos aguardando. Até mais!